Fala aí galera do meu canal, beleza galera? Hoje eu vou estar ensinando como vocês ganhar dinheiro pela internet, inclusive pelo Facebook, entendeu galera? É bem simples aqui galera, eu vou explicar resumidamente. Essa plataforma ela contabiliza pelos seus cliques, entendeu? A cada 1000 cliques você ganha R$ 5. Então galera, vou estar mostrando um pouco sobre a plataforma. Você pode indicar também galera, as pessoas também, e também ganhar 10% em cima delas, galera. Então é o seguinte, para vocês conseguir se inscrever aí na plataforma, vou estar deixando o link na descrição para vocês aí, galera. E é o seguinte, tudo que vocês têm que fazer é ver aqui, ó, no todos os posts aqui, ó. Você vai ter os posts aqui, ó. Aí tem vários posts. Aí é o seguinte, galera. Tem os posts aqui. Aí você vai escolher um. Você vai escolher um post aqui que você queira. Vamos escolher aqui, ó, esse do Léo Dias aqui, ó. E aí você clica aqui para divulgar a notícia. Aí você copia o link aqui, ó, galera. Entendeu? Copia o link. Aí você copia o link, você vai lá no Facebook, lá na rede social que você tem lá, tem páginas, grupos, onde você quiser. E aí você clica aqui, ó, Facebook. Clicou no Facebook, você vai lá num grupo aí que você queira aí. Você tá vendo um grupo aí, legal aí, que mesmo que tá rendendo um grupo, você vai lá no grupo. Você vai num grupo aqui qualquer que você tem aqui. Deixa eu ver aqui, galera. Tô dando uma olhada. Dando uma olhada aqui. Tem bastante grupo. Então, você vai num grupo qualquer aí, você clica lá. Você vai aqui em colar. Você cola aqui, ó. Você vai no. Depois você cola. Aí você pode tirar até o link aqui, ó. Já tá aparecendo um quadradinho onde tá o link para as pessoas clicarem. E aí você clica aqui, ó, e publica. Na hora que você publicar, ele já vai direto aqui, ó, tá vendo? E aí o que acontece? Você fazendo isso, as pessoas clicam nesse ícone aqui e vai direto para notícia. Com elas indo para notícia, isso contabiliza no painel lá. E contabilizando no painel, você vai ganhando, entendeu? E outra coisa, as notícias são tudo base de fontes reais, entendeu? Fontes verdadeiras, entendeu galera? Ninguém trabalha com fake news aqui não. Então é isso, entendeu? Desculpa aí pelo barulho aí. É que eu tô trazendo pra vocês aí uma forma de ganhar dinheiro, entendeu? Desculpa aí pela qualidade, má qualidade do áudio, mas é pra passar informação mesmo. Valeu, obrigado galera. Se vocês gostaram, deixa seu gostei aí, comenta o que você achou. Se você tiver alguma dúvida, chama aí, ó, manda mensagem aí embaixo aí nos comentários. Valeu galera.